sua mãe, a saudosa Débora Pereira. Débora Pereira. Vamos receber sua salva de palmas. Militar. Pilotão de jaleco, são os professores da unidade de ensino. Sua inauguração, datada em 1982, porém seu funcionamento só aconteceu, de fato, em 1984, em turno integral, com total de 480 alunos nos turnos matutino e vespertino. No ano de 1986, implantou-se o ensino fundamental 2, com total de 300 alunos nos três turnos. Atualmente, a escola atende o ensino fundamental 2, totalizando 518 alunos, turnos matutino e vespertino, através do convênio entre o Estado do Maranhão e Prefeitura Municipal de Caxias, modificou-se para a Unidade Integrada Municipal Débora Pereira, passando a denominar-se Colégio Militar 2 de Julho, Unidade 9, tendo iniciado suas atividades em março de 2019. Nova gestão, intensificou-se a transmissão de valores como disciplina, responsabilidade, controle, amor à pátria, companheirismo, entre outros, com o intuito de forjar melhores cidadãos para a sociedade caxiense. O Colégio Militar 2 de Julho, Unidade 9, Unidade Integrada Municipal Débora Pereira, atualmente é comandado pelo Major Jorgeson Costa Frazão e o subcomando do primeiro tenente Amujaci Araújo Neto. A equipe docente é composta por 45 profissionais qualificados e atuando em suas respectivas áreas de formação.